Sobre os salgueiros que há no meio dela, penduramos as nossas harpas, pois lá, aqueles que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e aqueles que nos destruíram, que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos uma das canções de Sião. Como cantaremos a canção do Senhor em terra estranha? Vamos ter um assento, louvando a Deus, porque Ele é... Voltar mais uma vez a esse texto não foi diferente. Deus mostrou algumas coisas. E a primeira coisa que eu vejo é o cenário, é o contexto dessa história. Porque antes dessa história acontecer, antes deles estarem à margens dos rios da Babilônia, antes deles estarem ali chorando, se lamentando, com a harpa pendurada, nós temos um período muito fértil, um período poderoso na história bíblica, quando Deus levanta o rei Davi para dar dignidade, para dar nome, para dar poder a Israel. Davi ficou reinando por 7 anos em Hebrom. E a maioria dos senhores, das senhoras, de vocês que aqui estão e estão em casa nos assistindo, talvez você conheça a história do Davi guerreiro, talvez você conheça a história do Davi que derruba gigante, talvez você até mesmo conheça a história do Davi que caiu em adultério, mas poucos são aqueles que conhecem o coração e as entranhas de Davi, porque antes de Davi ser guerreiro, Davi já tocava a harpa nos campos, antes dele ser chamado por Deus para ser rei e o profeta derramar óleo na cabeça dele, ele já estava no campo com a sua harpa, tocando, cantando, adorando, bendizendo ao nome santo daquele que é poderoso. E Deus chamou ele para ser rei, depois de muito pelejar, de muito esperar. Ficou reinando 7 anos em Hebrom. Agora era a oportunidade de Deus manifestar Davi para todo Israel e dizer: este é o homem segundo o meu coração, porque Saul foi o rei segundo o coração de vocês. Eu estou dando para vocês um homem que é segundo o meu coração. Quando isto vai acontecer, Israel se reúne para receber Davi, e todos querem saber qual é a primeira ordem que o rei vai dar. O rei já entende de burocracia, porque por 7 anos está reinando em Hebrom. Mas qual será a primeira missão, o primeiro discurso, a primeira palavra, a primeira proposta política de Davi para Israel? Davi vem dizendo para Israel, e a proposta dele é a seguinte: Israel, a primeira coisa que faremos é buscar a arca da aliança que esteve esquecida nos dias do rei Saul. A primeira coisa que eu quero fazer no meu reino é trazer a arca para dentro dele, é trazer a presença para dentro dele, porque sem a presença eu não quero reinar, sem a presença eu não quero trono, sem a presença eu não quero ser rei, sem a presença eu me recuso sequer a tomar posse desse trono. E Davi vai buscar então a arca da aliança. Os irmãos sabem que da primeira oportunidade, da primeira vez que eles tentam trazer a arca, não dá certo. Porque Davi e as pessoas que se prepararam para ir buscar a arca não estão em conformidade com os princípios da palavra do Senhor, do ministério levítico. E um dos filhos daquele que cuidava da arca acaba morrendo nesta primeira vez que Davi tenta trazer a arca. Mas Davi não desiste. Ele diz: não é qualquer impedimento. Se Deus não quis que eu trouxesse dessa vez, eu vou me preparar para trazer a arca, mas eu não governo sem arca. Ele vai para uma segunda tentativa e na segunda dá certo. Ele traz a arca para o centro de Jerusalém. Ele coloca inclusive a arca numa cabana e começa a projetar no seu coração: não é justo eu ter um palácio e Deus ficar morando ali naquela cabana, dentro daquela arca. Não é justo. Eu quero construir, eu quero elaborar um projeto, um templo para Deus. E o profeta Natã, todo alegre, todo mundo conhece a história, diz: Davi, Deus é contigo, já foi em todas as batalhas, não será dessa vez que Deus vai te impedir, pode construir o templo. Mas Deus visita Natã e diz: Natã, você foi falar algo do teu sentimento, não é isso que eu tenho para Davi. Não vai ser ele quem vai elaborar e construir o templo. Quem vai construir o templo vai ser o filho dele, que eu já escolhi para essa obra, Salomão. Salomão também é alguém então que vai colocar o templo, as suas bases, as suas fundações, e vai fazer o governo crescer. Salomão adquire sabedoria de Deus e alguém também apaixonado pelo ministério da música. Escreveu 1005 canções.
Escreveu inclusive o livro de Cantares de Salomão, aonde Deus olhou para esse livro e disse: essa relação de marido e mulher que Salomão descreveu é a relação que eu quero ter com o meu povo. E depois Jesus disse: é essa relação que eu quero ter com minha igreja. Salomão também, ele vai ordenar o ministério levítico para que 24 horas o culto não pare no templo, assim como foi nos dias do seu pai Davi. Agora eles têm um templo, agora uma geografia chamada Jerusalém, é o lugar onde está a arca, é o lugar onde eles pensam que se manifesta a presença, é o lugar onde Deus está. Nos dias de Salomão, por ele ter adquirido poder bélico, ninguém inventava ou ousava enfrentar Israel. Israel teve paz, os levitas louvavam a Deus 24 horas por dia. Mas quando chegamos aqui neste salmo em que lemos que os levitas estão à margens do rio da Babilônia, agora eles não estão mais em Jerusalém, eles não têm mais templo, porque o templo foi destruído pelo rei Nabucodonosor. Por desobediência perderam o templo, perderam a cidade, perderam as suas casas, as suas famílias. E agora nessas circunstâncias, eles estão se lamentando, eles estão chorando, eles estão olhando para trás, para tudo que eles tiveram um dia, e estão dizendo: que saudade de Jerusalém, que saudade de quando a gente tinha um rei, que saudade de quando a cidade era próspera e tinha paz. E eles estão ali se lamuriando, penduraram a arca. Pendurar a arca, eles estavam dando um sinal. E que sinal é esse? O sinal era: nós vamos parar com o nosso ministério. Até aqui a gente fez para Deus e por Deus, mas a partir de agora a gente está estacionando no ministério. Um jogador de futebol, quando ele anuncia: irei aposentar a chuteira, ele está dando um recado muito claro: a minha carreira terminou por aqui. A partir de agora eu tenho outros projetos, outras expectativas. A partir de agora eu vou caminhar por outro rumo. É isso que eles estavam dizendo quando eles penduraram a arca. Eles diziam: aqui não dá para adorar. E o pior é que os inimigos, aqueles que tinham destruído a paz deles, chegaram perto deles e disseram: vocês, por gentileza, podem entoar uma canção de Judá para nós? Vocês, por favor, cantem para nós canções de vocês, canções do Deus de vocês. Deixa nós vermos como Deus usa vocês. Deixa nós vermos o seu ministério, mostre para nós. E eles diziam: nos recusamos a adorar a Deus nessa terra. Nos recusamos a adorar a Deus neste lugar. Quando eu olho para este contexto, Deus coloca no meu coração que existe uma espécie de pessoa, e você vai ver quem você é nesta noite. Na verdade, dois tipos de adoradores. O primeiro adorador é o adorador da visão determinista. O local determina ele. Ele está dizendo, o que eles estão dizendo: estacionamos, paramos, penduramos as harpas, porque aqui não dá para adorar. Se fosse em outra época, adoraríamos. Se fosse em outra circunstância, glorificávamos ao Senhor. Se fosse em Jerusalém, no templo, nós iríamos glorificar, adorar, entoar louvores a Ele. Mas a circunstância não é boa, o elemento, o contexto não é favorável. Aqui não se dá para adorar por causa da circunstância que nos acometeu. Tem gente que é assim, conforme a circunstância ele adora. Se tudo vai bem, o vento sopra favorável, ele entoa louvores ao Senhor, ele está na presença do Senhor, ele vai com Deus e por Deus. Mas é só o calo apertar e Deus tirar algo dele, ele pendura o ministério, e ele diz: eu vou dar um tempo, eu vou fazer outra coisa, eu vou investir agora na minha empresa, eu vou investir agora em outro ramo, eu vou fazer uma faculdade, eu vou dar um outro rumo para a minha vida, porque a circunstância não me é favorável. Porque tem que ter um lugar favorável, e quando o lugar é favorável, então eu sou esse tipo de pessoa que às margens do rio da Babilônia, aqui não dá para adorar. Às margens do rio da Babilônia, por aqui eu vou pendurar o meu ministério, vou pendurar o meu instrumento, vou pendurar a minha harpa, vou pendurar o meu chamado, vou pendurar o meu ministério, o meu propósito. Se essa mensagem não está falando contigo, talvez com esta pandemia, você dizendo: agora que fechou meu comércio, eu não quero mais saber de igreja, eu não quero mais saber de casa do Senhor. Se fosse antes da pandemia,
eu continuaria em frente, eu tocaria o ministério. Mas por causa desta pandemia que levou alguém que eu amava, que tirou algo profundo, que eu colocava a minha expectativa nela, a partir de agora eu vou fazer outra coisa da minha vida, eu vou dar outro rumo para a minha história. E Deus está falando com você quem você é, porque esses não são exemplos para nós. Porque na Bíblia eu também encontro exemplo, não de adorador determinista, mas de adorador possibilista, com a visão possibilista, que vê uma possibilidade. Quando eu olho para 2 Reis, capítulo de número 3, versículo de número 14, eu vejo o profeta Eliseu recebendo uma visita da casa. São 3 reis que vieram visitá-lo. Não é 3 João, não é 3 Zé, são 3 reis importantes, que foram para uma guerra. Edom, Israel e Judá foram guerrear contra os moabitas. E depois de 7 dias, caminhando pela estrada, esqueceram de levar água. Agora os seus soldados, todo o exército, estão desnutridos, não têm forças para lutar, estão próximos da guerra, estão próximos de Moabe, mas como não tem água, eles se desesperam e diz: Deus nos entregou aos nossos inimigos. E quando eu olho para eles, e eu vejo eles assim perdidos, sem saber o que fazer, eu vejo Josafá se levantar e dizer: ainda não está acabado. Se tiver um profeta por essa região, porque se tiver profeta, Deus pode dar um direcionamento, pode haver uma possibilidade de um milagre acontecer, mesmo aqui nessa terra estranha, longe de Jerusalém, longe de Judá. Então alguém se levanta no meio do exército e diz: por sorte, Eliseu está por aqui. Então lá vai os 3 reis, Jorão, filho de Acás, que seguiu os passos do pai. Lá vai também Josafá e o rei de Edom bater na casa de Eliseu. Quando Eliseu olha Josafá, ele dá um abraço de crente em Josafá, fica contente com a visita. Mas quando ele olha para Jorão, o filho de Acabe, ele entrou na carne, e o espírito de porção dobrada que veio de Elias sobre ele, se retirou de Eliseu. O espírito foi embora, porque Eliseu entrou na carne, porque aquele rei andava nos passos de Acabe, o seu pai. Eliseu ficou irado e disse: não tem como eu trazer palavra de Deus para vocês, porque o espírito foi embora. O único modo, a única maneira, o único jeito do espírito voltar é vocês trazerem um arpista para mim, é vocês ir buscarem um tangedor para mim. Se tiver um tangedor, quem sabe pelo poder da música e da adoração, o Espírito não me visita. E eu fico olhando para esse texto e algo me incomoda. Por quê? Porque da onde estava esse tangedor? Da onde ele era? Da onde ele veio? Por onde ele caminhava? Porque nenhum tangedor, nenhum arpista, nenhum adorador, nenhum levita vivia longe de Jerusalém. Se ele não estava longe de Jerusalém, ele só podia estar em Jerusalém. E ele veio com o exército, e veio com o exército de Josafá. Ele estava em Judá adorando a Deus. E de repente, parece, deixa eu conjecturar, com aquela conjectura de mente fértil que Deus dá para pregador. Eu vejo ele colocando a sua harpa nas costas, e colocando também a espada na outra mão. E o outro soldado vai perguntar para ele: por que é que você vai levar a harpa? Para que levar essa harpa? Nós vamos para a guerra. Na guerra a gente não precisa de harpa. Na guerra a gente precisa de espada. A gente precisa de arco e flecha. A gente precisa de bons lançadores de funda que acertam o inimigo. Você vai levar essa harpa para quê? Ele diz: eu não sei por que eu estou levando, mas eu estou sentindo que Deus vai me usar nesta caminhada. Eu não sei por que Deus me move a levar essa harpa, mas Deus está me dizendo que Ele vai me usar, independentemente se é ou não em Jerusalém. Eu sei que o Espírito está me movendo, está me impulsionando, está me levando a levar essa harpa. E quando Eliseu diz: trazei-me o tangedor, ele poderia dar 1000 desculpas para não tanger, para não louvar, para não adorar. Ele poderia dizer: Deus não quis usar nem o profeta, eu não tenho nada a ver com isso, o exército que esqueceu de trazer água, isso é problema do rei. Mas ele não pendurou a harpa, ele trouxe a harpa, ele estava no lugar
deserto, mesmo que o lugar não fosse favorável, ele diz: aqui estou na presença de Deus para adorar o Senhor, e eu não renego, eu não abnego do meu ministério. Deus está falando com alguém aqui nessa noite. Qual é a tua visão? Você deixa o ambiente te determinar? Você deixa a circunstância te determinar? Essa pandemia está te parando? Ou você está dizendo: eu não sei o que estou fazendo, por onde eu estou indo, mas o Espírito Santo está me mandando ir, armado e preparado com o meu ministério, porque vai ter guerra, mas vai ter oportunidade para adorar. Será que você consegue entender essa visão de Deus? Ou você só adora se o tempo for favorável, se o cenário for favorável, se o cenário econômico conspirar ao seu favor, você está com Deus e do lado de Deus? Ou se a crise vir, você é como esse tangedor que vai fazer a diferença, que vai preparado para esta batalha. Você vai para a guerra, mas você não vai deixar o teu ministério pendurado. Você não vai ficar chorando às margens do rio da Babilônia, dizendo: aqui não dá para adorar, porque aqui eu não tenho filho, aqui eu não tenho casa, aqui não tenho templo, aqui não tenho igreja, aqui não tenho pastor. Qual é a tua visão? Porque estamos falando do mesmo ministério. Eram os arpistas, eram os tangedores, mas estamos falando de duas visões. Uma visão daqueles que ficam dizendo: esse ambiente me determina, e aqui eu não faço nada para Deus e nem por Deus. Ou você é daquele que já sai preparado, dizendo: essa circunstância é totalmente contrária ao esperado. Deus está me tirando da minha área de conforto. Eu não sei para onde Deus está me levando, o que Ele vai fazer e o que Ele quer fazer, mas eu sei que Deus vai me usar nesta hora. Eu sei que Deus vai me usar nesse tempo. Eu sei que Deus vai me usar para esta época. Eu sei que Deus vai me usar para esse momento. Qual é a tua visão? A tua visão é determinista ou a tua visão é possibilista? O local, o ambiente te determina, ou você não é determinado por nenhum local e nenhum ambiente, e você diz: eu vou pelo fluir do Espírito, pelo soprar do Espírito, eu vou fazer o agir e o querer de Deus. E não são os únicos exemplos na Bíblia. Se a gente vai discorrendo, tivéssemos mais tempo para falar de tantas outras visões deterministas e possibilistas sobre o querer de Deus e o fazer o ministério por Deus e para Deus. Quando eu olho para o Evangelho de São João, no capítulo de número 4, eu vejo Jesus visitando uma mulher. Jesus para no poço, e ela era samaritana e ele era judeu. Ele puxa uma conversa com ela e disse: olha, estou com sede, você poderia me tirar água desse poço e dar para mim? Ela diz: como você sendo judeu, você me pede água? Você sabe que os samaritanos não se dão com judeu. Você não percebeu que eu sou samaritana? Jesus disse: percebi sim, porém eu estou te pedindo água, mas eu tenho uma água para te oferecer, que não jorra dessa fonte, porque essa fonte é a fonte de Jacó, e essa fonte só jorra água comum. Eu tenho águas vivas para lhe oferecer. Ela disse: que conversa é essa de água viva? Nem o balde você trouxe para tirar água do poço. Você está falando de que água que você está falando? Ele diz: olha mulher, eu estou falando água aí, mas você não está preparada para ela. Vai buscar o teu marido. Aí ela diz: olha, Senhor. E ela ficou meio assim. Quando ela ficou sem o que responder, constrangida e sem jeito, Jesus chegou e falou para ela: ó, você já teve 5 maridos, eu sei de tudo. O que você tem agora é teu amante, nem marido teu é. Você está com um amante aí? Vai buscar o teu marido. E ela disse: você é profeta, porque você me falou o que ninguém me falou. Você disse coisas da minha vida que ninguém disse. Só pode o Senhor ser um profeta diante de mim. Me ofereça desta água, por favor. E Jesus disse para ela: mulher, você tem um problema muito grave. Você caiu nessa vida sem rumo, nessa vida de pecado, de perversidade, de adultério, você se jogou no mundo. Eu estou te oferecendo esta água. E ela deu uma desculpa: Jesus, eu sei do que o Senhor está falando,
Eu sei que eu nasci para adorar. E é porque eu não posso adorar que eu caí nesta vida perversa, que eu caí nesta vida imunda, que eu vou vivendo a vida e vou deixando a vida me levar. É por causa que me disseram uma coisa. Me disseram que o lugar de adorar é lá em Jerusalém. Eles não me deixam adorar lá por eu ser samaritana. E aqui também não me deixam adorar porque eles conhecem a minha vida de pecado. Então, se eu não posso adorar lá e nem aqui, aonde eu vou adorar? E Jesus disse: você não sabe de nada dos segredos de Deus, porque o Pai não procura quem adora em locais físicos e deixa a geografia do espaço determinar o seu momento de adoração. O Pai procura aqueles que o adorem em espírito e em verdade. Se é em espírito e em verdade, pode ser aonde for, no lugar que estiver, do modo de vida que tiver. Se adorar em espírito e em verdade, o Pai visita, o Pai consola, o Pai tira do lamaçal de pecado, o Pai levanta. Você nasceu para adorar, então adore. Não deixe as circunstâncias determinarem a sua visão. Não deixem as circunstâncias determinarem e disserem: você não pode adorar porque você é samaritana. Você não pode adorar porque você é um pecador. Você não pode adorar porque você veio daquela família, daquela vila, daquela sociedade, daquela mãe, daquele pai. Jesus está dizendo: não importa o seu passado, não importa a sua vida, não importa se você teve 5 maridos, se você tem um amante agora. O importante é que você já sabe que você nasceu para adorar, e você tem que adorar o Pai em espírito e em verdade. Não é em Jerusalém, não é em Samaria, é onde um coração contrito e aquebrantado se colocar de frente, de cara para o Pai e dizer: Pai, eis-me aqui, Pai, recebe o meu louvor, recebe a minha. Aí eu olho para Atos 16 e vejo 2 guerreiros, 2 grandes homens de Deus, com visão de ambiente possibilista. Eles viam uma possibilidade naquele momento que ninguém via. Paulo e Silas estavam ali em Filipos. De repente, uma vidente começou a incomodá-los. Por muitos dias foi se repetindo, frequentemente vinha aquela mulher vidente e dizia: lá vai os homens de Deus. Paulo ficou incomodado porque o ego de Paulo não inflava. Paulo sabia que o diabo nos tenta, e ele sabia que aquilo vinha do diabo. E Paulo repreendeu aquele espírito da vidente e disse: sai em nome de Jesus. Quando os sócios, quando os donos dela, que ela já era como um produto deles, perceberam que a sua esperança de lucro foi embora, eles levaram Paulo para o tribunal e Silas, e a multidão enfurecida se reuniram e açoitaram eles e jogaram eles na cadeia. E quando eu olho para eles na cadeia, eu estou esperando um Paulo se lamentando e dizendo: olha, eu tenho cidadania romana, eu não deveria ser chicoteado, eu deveria ter passado por um tribunal mais excelente. Eu sou de Jesus, eu expulsei um demônio, eu estou aqui porque expulsei um demônio. Eles não estavam como esses que estavam às margens do rio da Babilônia, se lamentando, chorando, lamuriando, dizendo que saudade de Jerusalém. Sabe o que eles estavam fazendo? Perto da meia-noite, Paulo e Silas clamavam e adoravam ao Senhor. A meia-noite, a escuridão da meia-noite estava chegando, mas aquele ambiente triste. Eles não estavam lamentando pelas feridas das costas que os chicotes, as chibatadas haviam lhe causado. Eles não estavam se lamentando por nada. Perto da meia-noite, Paulo e Silas clamavam e adoravam ao Senhor, e um terremoto sobreveio àquela prisão antes da meia-noite chegar. Aí você percebe, eu pergunto, deixo essa pergunta para você:
terminando essa palavra agora. Quem é você nessa pandemia? Porque tem gente que aqui está e também está do outro lado, através das mídias sociais da igreja, que vai chegar essa palavra, que está dizendo, em outras circunstâncias, eu estava no ministério, eu estava com Deus, eu estava por Deus, eu estava nos planos de Deus, mas a partir de agora não tem mais como. Vou pendurar a minha harpa neste salgueiro, vou pendurar o meu ministério, vou pendurar o meu chamado, vou pendurar minha chuteira. Abandonei, aposentei. Chega de igreja, chega de ser crente, chega de ir por Deus, chega de falar por Deus. E Deus está dizendo: você é um crente de visão determinista, mas se você for um crente de visão possibilista, você pode ver Deus mandar um terremoto antes de chegar à meia-noite da tua história. O relógio assim está batendo no ponteiro, a revelação que Deus vai me trazendo. A noite está chegando para você. A Bíblia diz que o choro dura uma noite, o choro da noite, da escuridão, das trevas, da perda. Quando a Bíblia fala em noite, a Bíblia fala de treva, a Bíblia fala de escuridão, a Bíblia fala de choro. E você está vendo o relógio bater o ponteiro na meia-noite. E você está se lamentando, lamuriando. E era para você estar adorando, porque só vai ter terremoto e virada na vida daqueles que não vão deixar o ministério, que não vão parar de adorar por causa das circunstâncias, que não vão parar de ir por Deus e fazer o serviço de Deus. O que você fará nesses tempos de adversidade? O que você fará? Qual é a tua visão? Fiquem de pé por um momento. Eu preguei assim. Eu pregava mais pentecostal, irmãos. Hoje é que a mensagem assim, é de 10 anos atrás. Ela me leva a ir mais empolgado. O ritmo dos irmãos é mais lento. Da outra vez eu fui mais lento. Mas acredito que Deus falou no coração de alguém. Estava falando assim: vou pendurar o ministério. Estou pensando em chegar no escritório e falar com o pastor, de falar: pastor, estou entregando aqui o meu cargo, a minha função. Essa pandemia até dava, mas agora que fechou o meu estabelecimento, agora não dá mais para ajudar, não dá mais para ir, não dá mais para fazer, não dá mais para estar. Mas nesse momento e nesse tempo vai ter muitos que Deus vai levantar também, que vai bater no peito e vai dizer: quero ver pandemia me parar. Porque se aquela prisão não parou Paulo, eu tenho certeza que tem gente aqui que nenhuma prisão e nem um relógio batendo ponteiro perto da meia-noite vai parar você de fazer por Deus e para Deus o serviço de Deus. Mas eu quero orar por você. Eu quero orar para que Deus te dê essa visão de possibilidade. Porque tem muitos crentes entrando em depressão. E depressão é esse vazio. Depressão é essa visão determinista. Nada pode mudar, nada pode acontecer. Você olha para a tua Jerusalém destruída lá atrás, eles estavam deprimidos, depressivos na beira desse rio. E vendo os inimigos deles dizendo: reage. Vendo os inimigos dele dizendo: louvem, adorem, manifestem o que vocês têm de Deus. Está dizendo: não, penduramos, paramos com o ministério, paramos com a vocação, paramos com a chamada. Deu o que tinha de dar. Muitos crentes nesta pandemia vão ficar com essa visão determinista, de que não é mais possível recomeçar, não é mais possível se levantar, não é mais possível fazer nada. Deus está te convocando
por intermédio da voz desse pregador, acreditar numa possibilidade. Embora você não está vendo acontecer nada, eu te convido a levar o teu ministério, a tua harpa, e dizer: eu vou atravessar essa pandemia e Deus vai me usar em algum momento. Deus vai usar a minha história. Deus vai usar o meu ser para alguma coisa. Eu não sei por que eu preciso levar o meu ministério nesta fase, mas eu vou levar. E Deus vai te usar de uma forma poderosa. Espera que antes do ponteiro bater na meia-noite vai haver uma surpresa na sua casa, no seu relacionamento, no seu projeto, na sua empresa, nos seus sonhos, na vida dos seus filhos. Espera que antes do ponteiro bater na meia-noite, aquele que adora vai incomodar o coração de Deus, e Deus vai mandar terremotos. Ninguém espera que o milagre aconteça. Aquele exército também estava esperando nada, porque como é que água vai nascer nesta terra que não brota nada, aqui não tem água? E o profeta Eliseu, depois que foi usado por Deus, depois que o tangedor tangeu o seu instrumento, Deus disse: mandem cavar, porque vai nascer água, vai nascer milagre. Neste lugar de adversidades, vai acontecer milagres para aqueles que acreditam. Nesses lugares de adversidades, vai acontecer transformação na vida daquele que enxerga pela fé uma possibilidade do milagre. Ó Pai, eu oro por sua igreja agora. Eu sei que muitos, Senhor, estão dizendo: se a circunstância fosse diferente, se eu não tivesse me divorciado, se eu não tivesse caído em pecado, se eu não tivesse falido, uma expressão que seja, se o governo tivesse me socorrido, controle ainda está. Se alguém da minha família que eu amava amasse e voltasse, ele não está vendo possibilidade. Ele está chorando e ele está dizendo: eu vou pendurar o meu chamado, eu vou pendurar o meu ministério, eu vou pendurar a minha harpa, eu vou pendurar porque não estou vendo possibilidade. Mas eu quero convidar o Senhor a renovar a visão desta igreja. Eu quero convidar o Senhor a renovar a visão deste crente. Eu quero, Senhor, convidar, Senhor, essa igreja a fazer buraco, porque vai nascer água aonde não existe água. Eu quero convidar, Senhor, essa igreja a orar e aclamar e adorar, porque antes do relógio bater o ponteiro da meia-noite, vai haver terremoto, vai haver escape, vai haver milagre. Se você pode, adore. Se você pode, diga: Deus, eu quero ser alguém com visão de possibilidade.